Rapaziada, render pesado aí, ó. Contando o passo a Paula, Ariel. Voltando de Floripa, né, cuzão? É, isso mesmo. E aí, MM? E aí, MM? Tava dormindo? Então chama. Chama no vídeo em pé, hein? E os neguinhos remelentam pé na cidade quebrada. Agora é patrão, agora é patrão. Aposentar as mobiletes, lançou um golfão. Agora é patrão, agora é patrão. Agora é patrão, agora é patrão. Aposentar as mobiletes, lançou um golfão. Agora é patrão, agora é patrão. Mandarim, gosto de cantar, de escrever canções. Não me importo com a importância que a minha rima vai ter pra você. Faço pra abrir mentes e acaba abrindo alguns corações. Tava no chip de quem deu chile que falou, olha os modinhos vindo ali. Gera uma paz de sorriso, né? Gera uma paz de amigo, né? Não tô de tocar nessa vida louca, sei quem é leal e quem é de fé. Gera uma paz de pedido, né? E Floripa pra todas as mulheres. Fica só mais um pouquinho que meu paraíso é só conhecer. Então gera uma paz de amigo, né? Gera uma paz de inimigo, né? Eu não tô tocar nessa vida louca, eu sei quem é leal e quem é de fé. Gera uma paz de pedido, né? Oi, pô, não, né? Não tô de tocar nessa vida louca. Esse é o papo, ó. E tem mano que vale um maço. Tem mano que vale uma nota de 100. Tem mano que fala que nós é modinha, mas esse é os mais modinha que tem. Gera uma paz de pedido, né? Gera uma segura. É isso mesmo. Tô em cima da F800 trajado de óculos e pique predador. Eu tenho. E ela pô, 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 tem. E ela pô, pô, pô. Moleque quer chave de quebra, mostra pra inveja que é vencedor. Eu tenho. E ela pô, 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 tem. E ela pô, pô. Estigou ela quem mandou mexer com bonde. Não que na antiga. Como que ela tá hoje? Oi, mó delícia, mó princesa e ela forte. Se nós manda, ela joga, ela joga. Muito obrigado, quem vai ver até de manhã. Muito obrigado, todos nossos fãs. Um beijão no coração, tá ligado? Vê se entende. É o DD, Ariel e o MM. Amamos vocês, valeu, compartilha, é nóis. Vai.